turns like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. If all the things you mentioned, they're all the things I want to know. E no vídeo de hoje vamos fazer Cone de Rap 10 na Ifrá, gente. Como assim, Cone? Quem viu o último vídeo, viu que eu fiz Rap 10. Gente, tô muito feia, mas me perdoem. Ó, quem viu o último vídeo, viu que eu fiz isso aqui, ó. Com carne moída, esquentada na frigideira. Só que hoje eu vou fazer tipo um cone e na Ifrá. E é muito fácil, gente. Compre esse aqui, que isso aqui é uma delícia. Esse aqui já é uma massa pronta. Então, assim, você ganha muito tempo, assim, pra café da manhã. Tu só pega essa massa, recheia do que você quiser, de queijo, presunto. E come, esquenta e come, e tá perfeito. E você ganha muito tempo, tipo uma massa de crepioca, sabe? Enfim, eu amo isso aqui e hoje eu vou fazer cone. Tô gravando pro Stories, eu arrumei aqui a cozinha, a sala, o Apolo tá aqui deitado. Daqui a pouco ele vai comer alguma coisinha. E meu quarto, tá tudo bem arrumadinho, né? Aí, gente, daqui a pouco eu vou banhar, agora, né, na verdade. Tirei os lixos ali também. Aí agora eu vou banhar, mas depois eu vou fazer esse Rap 10 aqui, tá bom? Enquanto isso, eu deixei aqui o frango desfiado descongelando, tá, ó. Frango desfiado. Ele já vem assim, todo desfiado assim, sabe? Aí tá descongelando, enquanto isso eu vou banhar. E é isso, você pode rechear do jeito que você quiser. Eu vou ensinar aqui como é que faz esse cone, fica uma delícia. Tipo um conezinho de pizza. Eu não sei dizer, mas fica muito gostoso. Assistem até o final. Gente, hoje eu acordei com uma cólica. Aí eu acordei correndo, fui ver se desceu, né? Aí não tinha descido. E aí eu tava com muita cólica. Eu vim aqui na cozinha de manhãzinha, tomei um remédio pra cólica, deitei e aí eu esperei passar. Aí eu acordei umas 11 horas. Enfim, agora que passou minha cólica. E até agora nada de descer. Mas vai descer hoje ou amanhã. E eu tô assim... Tô de TPM, sabe? Gente, eu tô tão feia, meu Deus do céu, sério. Mas enfim, vou logo banhar, lavar esse rosto, lavar os cílios. Só não vou lavar o cabelo que eu lavei ontem, então não tem nem pra que eu lavar. E é isso. Eu tô com essa touquinha aqui porque eu já vou banhar e aí eu coloquei a touquinha pra não molhar o cabelo. Enfim, beijos. Vou banhar e vou lavar os cílios, ó. Eu vou usar esse aqui. Eu já tenho um sabonete de lavar os cílios, né? Que é sabonete da Johnson, mas eu vou usar esse aqui. Que é a... A menina que faz meus cílios que deu pra lavar os cílios. E também tem a escovinha. E o que vamos usar? Rap 10, né? Aqui só tem dois. Vou fazer só dois. Depois eu vou comprar mais, mas nesse vídeo eu vou fazer só dois, que é só pra mim. E aí eu vou usar aqui, ó, queijo. Eu tampei o queijo assim pra não estragar. E, ó, eu uso assim pra sempre, não estraga, viu? Queijo. E o frango desfiado, gente. Aí, isso aqui também, ó. Maionese e o frango desfiado, viu? E é isso. Só isso. Frango desfiado. Eu vou temperar o frango, né? Aí eu vou usar o Rap 10, queijo e maionese. Só. E orégano também vai dar um gostinho a mais. Mas quem quiser usar tomate, bacon, pode usar, tá? Porque fica uma delícia. O principal, a airfry, tá bom? Ou pode ser também no forno. Mas acho que na airfry, quem tem airfry vai amar essa receitinha. Primeira coisa, eu vou logo abrir aqui, ó. Vou deixar aqui do lado desses aqui. E vou... abrir isso aqui, que é o frango desfiado, né? Ó, vamos ver se descongelou. Descongelou, gente, tá perfeito. Aí eu vou pegar aqui um prato pra despejar o frango desfiado. E já vou logo temperar ele pra colocar na panela. A parte do frango desfiado, gente, é o mais chato, sério. Porque se o frango desfiado já viesse temperado, pronto, era só fazer, mas ainda tem que temperar. Se tem uma coisa que eu não gosto é de temperar, gente, sério, eu acho muito chato. Eu acho que só esse aqui dá pra usar, tá vendo? Vou logo levar pra panela. Coloquei aqui mesmo na frigideira, tá? Agora vamos temperar, tá? Assim o frango. Ele vem bem sem nada mesmo. Agora eu vou colocar sal. Vamos lá. Aqui no porta-temperos, aqui embaixo, eu vou pegar sal. Deixa eu ver o que mais.
Esse aqui vermelhinho, eu esqueci o nome. Pimenta do reino. Esse aqui também é muito bom, ó. Aí, por enquanto só. Por enquanto só, gente. Agora vamos dar uma temperar, né? Gente, temperei aqui, tá? Como eu não tenho requeijão, eu vou usar a maionese mesmo, essa aqui. Vou misturar com o frango e é isso. Lá, né? Vou pegar aqui o frango, o franguinho temperado. Vou botar aqui no prato. Misturar com maionese. Que era pra ser requeijão, né? O certo. Vou pegar aqui a maionese agora. Gente, será que pode? Eu nem sei se pode. Mas acho que fica gostoso também, porque maionese eu ia usar de qualquer jeito, eu ia usar. Vou misturar aqui. Era pra ser requeijão. E eu não comprei requeijão, mas vai ser esse aqui mesmo. Vai ficar gostoso do mesmo jeito. Aí o recheio fica a sua preferência. Eu vou fazer com frango desfiado e maionese. Finge que isso aqui é requeijão, né? Mais um pouquinho. Pronto, frango aqui, ó. Frango com maionese. Agora vamos para o Rap 10. O Rap 10, esse aqui é muito baratinho no mercado, tá? Dá pra fazer várias receitinhas. Quem quiser mais receitinha como essa, comente aí no vídeo que eu vou trazer mais. Vou trazer uma estilo pizza também, muito gostoso, gente. Ó, vou pegar aquela. Aí eu vou cortar ela no meio. Corta ela bem no meio, assim, ó. Faz assim. Ela vai marcar, né? Quando tu voltar, vai ter essa marcação. Tu vai cortar ela no meio. Passa um pouco de maionese. Esse Rap 10, ele é meio escuro, porque ele é integral, tá? Eu peguei integral, mas tem vários Rap 10 mais branquinho. Vou passar aqui um pouquinho de maionese. Como eu falei pra vocês, era pra ser o requeijão, mas eu não tenho aqui. Então a gente usa o que tem, né? E mesmo assim vai ficar bem gostoso. Eita, que não sai. Bora, meu filho. Pronto, tá bom. Só pra mexer assim, vai ficar mais gostosinho. Tá vendo? Agora, como é que faz? Você vai enrolar esse pedacinho aqui, ó. Só não sei como é que enrola também, porque eu esqueci. Pera aí, eu vou enrolar aqui rapidinho. O meu Rap 10 tá quebrando porque eu peguei esse aqui integral, como eu falei, né? Era pra não ter pegado o normal. Mas ele vai ficar tipo assim, ó, tá vendo? Aí bota o frango aqui e coloca na air fry. Eu vou fazer aqui os outros cones. Eu só dei mais uma massa aqui, que eu usei as outras massas que eu tinha, né? Posso fazer assim também o grande, né? Tipo assim, ó, ele grande. Pra ele ficar tipo assim. Mas eu prefiro deixar ele menorzinho. Ó, vou cortar aqui no meio. Essa massa aqui era muito ruim, porque ela é integral, então ela é mais frágil. Você vem assim, ó, tá vendo que ela vai quebrar. Ai, meu Deus, vai quebrar, meu Deus. Por que que eu peguei essa massa? Ó, vem assim e dobra assim. Tá vendo? E vira um cone. Era pra fechar mais aqui, mas tô com medo de fechar mais e quebrar. Então eu vou deixar assim mesmo, tá vendo? Ó. Vamos lá, o outro. Ó, fechei. Fica mais ou menos assim, mas essa massa aqui é muito ruim. Enfim, olha. Agora vamos rechear, gente, ó. Pega aqui um pouquinho de frango. Você pode rechear o que você quiser, queijo, presunto, tá bom, ó. Mas recheia assim. Pelo menos tá dando certo, vocês estão conseguindo entender, né? Recheia bastante. E em cima desse recheio eu vou colocar um pouco de queijo, pra ficar bem gostoso. Pode colocar tomate também, tá? Mas eu vou colocar só queijo mesmo e orégano. Ó, recheei esse, ficou assim. Vou deixar aqui. Vou rechear o próximo. Esse aqui eu fiz diferente. Tem várias formas de você fechar, né, ele. Ó, vou pegar aqui um pouquinho. E coloca assim dentro.
Ele tá quebrando esse aqui, gente. Nossa, que massa ruim. Foi no mercado que eu não tinha visto, eu só peguei. E eu não vi que era integral. Chegou em casa que eu vi que era integral. Mas vai ficar bom do mesmo jeito. O importante é o gosto. Eu já fiz esse aqui uma vez já, mas eu não gravei pro canal. Mas ficou uma delícia quando eu fiz. E eu fiz com a massa normal, gente. Pensa num trem bonito que ficou, viu? Ele parece tipo um cone de pizza, sei lá. Ó. Tá vendo? Já era pra me deixar esquentando, né? Mas não deixei. Esse aqui foi o único cone que saiu bonito e prestou. Ó, bem fechadinho. Agora vamos para o último, gente, ó. Myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never. Depois dos cones já feitos, só colocar um queijo em cima. Quando tiver o queijo derretendo, eu coloco um pouco de orégano, mas não vou colocar agora não. Coloquei 2 tabletezinhos de queijo. Pode ser queijo ralado também. É porque eu só tenho esse aqui, até ralar vai demorar muito. Ó, o outro. Coloco também bem em cima, tá vendo? Cortar mais esse aqui. E agora vamos levar para a air fry, gente. Olha aí como é que fica. Imagina isso aqui quentinho. Nossa. E só que tá quebrando aqui, né? Mas então, tá com cara de que tá bom. Eu vou tirar esse flow aqui, porque eu vou colocar a air fry bem aí. Entendeu? Vou pegar aqui a air fry, peraí. Olha só, peguei aqui a air fry. Já vou ligar ela logo. Ó. Gente, agora eu vou esperar aqui esquentar. Ah não, gente, tá quebrando esses aqui. Por que que eu não peguei o normal? Esse aqui foi o único que saiu perfeito. Mas agora vocês conseguem ver como é que eu queria fazer, né? Eu sei fazer esse aqui, mas é por causa do rapidez mesmo, que é integral. Mas olha, gente, que coisa mais linda. Aí você pode colocar bacon em cima, pode colocar tomate, tudo, calabresa, tudo. Vamos ver como é que tá ficando, gente. Olha só, que delícia. O queijo caiu pra baixo, não acredito nisso não. Mas tá bom, tá bom. Só mais um minutinho e depois eu tiro. Pronto, gente, agora eu vou desligar, ó. Tá ficando bem torradinho, sabe? Muito gostoso. Como é que desliga? Acho que é aqui. Pronto. Aí desligo das mãos da tomada. E vou tirar aqui os cones. Os conezinhos. Com uma delícia isso, gente. Vamos agora aqui tirar da air fry. Vou pegar aqui um prato. E uma colher. Vou pegar ele bem assim, ó. Ai, gente, tô com medo de pegar. Tá quente, quente, quente. Ui. Eu acho que vou esperar esfriar mais. Tá muito quente aqui. Consegui. Olha só como é que ele fica, gente. Ai, quente. Meu Deus. Fica uma delícia. Pena que tá feio, mas ele fica uma delícia. Pegar logo essa colher aqui, mas rapaz, não tenho paciência não. Dos cones que eu fiz, só saiu um bonito, que é esse aqui do meio. Só ele. Era pra todos ficar assim, ó. Todos que era pra ficar assim. Mas acontece, né, gente? Acontece. Só acontece essas coisas quando eu tô gravando. Entendeu? Esse aqui ficou assim também, ficou bem bonitinho. Aí saiu dois defeituosos. Dois que saiu todo coisado, ó. Mas vamos comer agora, né? Olha isso, que gracinha, gente. Vamos fingir que todos os cones estão assim, ó. Bem bonitinho. Bem, ó, bem cone. Perfeito, né? Ih, ficou muito gostoso, gente, ó. Esquentou.
pintei aqui mais um queijo. Ó, ficou assim o queijo. Aí eu vou colocar aqui orégano bem em cima. Pra ficar mais gostoso, tá vendo? Gente, isso aqui ficou uma delícia. Olha isso, que delícia. E aí, gente, como é que fica? Gostoso, gostoso. Eu me acho muito feia de blusa larga, mas... Eita! Mas é porque é confortável, né? Eu tô usando só em casa, agora vamos comer. Coquinha. E vamos lá. E vamos lá. Meu Deus, que delícia! Façam, gente, é muito gostoso. Bem crocante. E ficou uma delícia. Ficou perfeito, perfeito, perfeito. Vocês não têm noção. Só ficou feio, né? Os que quebraram, mas ficou uma delícia. Façam na casa de vocês. Comprei o Happy 10, que é o nome da massa pronta, né? E é bem baratinho. E agora eu vou lavar essa louça e vou lavar a roupa. E eu vou ensinar pra vocês porque, assim, eu tinha muita curiosidade. Eu sei que também tem gente que tem curiosidade. Como que lava a roupa na lave seca? Tipo assim, eu nunca vi ninguém mostrando como que... Onde que aperta, onde que coloca o sabão, onde que liga, onde que liga isso aqui. Eu nunca vi. Então, agora que eu aprendi, pelo menos eu acho que eu aprendi, né? Agora que eu aprendi, eu vou mostrar pra vocês como que eu lavo roupa. Ó, não vou lavar roupa grande, é mais é minhas silouras, tá? As silouras são calcinha. Vou lavar aqui as minhas silouras, que tá ali dentro, silouras e sutiã, tá? E vou ensinar aqui pra vocês como é que lava, como que eu lavo na verdade, né? Bom, já com as roupas lá dentro, né? Primeira coisa que eu faço, eu ligo ela aqui, ó, a máquina. Só pressionar que ela já liga. Aí eu tenho que abrir aqui. Abro. E agora eu venho aqui nessa gavetinha. Eu vou colocar o sabão líquido aqui e o amaciante aqui. O sabão que eu uso é esse aqui, ó. O sabão líquido, tá? Vou colocar ele bem aqui. Não coloco muito, coloco bem pouquinho. E agora o amaciante. Gente, esse amaciante aqui concentrado... Eu não sei se ele é amaciante, né? Só sei que ele é muito cheiroso e ele é, e é esse que eu uso. Ó, eu coloco a meia tampinha, porque tem pouca cenoura, né? E coloco pra ficar bem cheirosinho, tá bom? Só pra dar um cheiro. Aí eu fecho aqui essa gavetinha. Eu não sei pra que serve esse aqui, ó. Não sei, acho que é pra colocar, sei lá, que boa. Não sei. Eu nem sei, na verdade. Aí eu só venho aqui, ó. Eu uso esse aqui. Você pode descer, você pode escolher o que você quer. Mas eu gosto de usar esse aqui, o rápido. O rápido, ele lava e centrifuga, entendeu? E aí é 15 minutinhos aqui, muito rápido. Depois disso, você escolheu o modo que você quer lavar, aperta só aqui, ó. E já vai começar. Pronto, já tá jorrando água lá e vai fazer o trabalho dela. Gente, enquanto a máquina tá batendo as cenouras, eu vou logo lavar aqui a louça e guardar o amaciante. Esse aqui, não sei se é amaciante, vocês estavam falando isso aqui, mas ele é muito cheiroso mesmo. E deixa as roupas assim num cheiro muito top. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Já lavei aqui a louça, ficou assim bem limpinho, olha. Aqui falta 10 minutos, ela tá lavando, né? Depois de lavar ela centrifuga. O que que é isso? É tipo deixar ela meio que úmida. E aí, gente, eu não uso o modo de secar, que é esse aqui, ó. Secar, que sai seco, seco, seco. Esse aqui ou esse aqui, sai totalmente seco. Mas eu não vejo necessidade, porque ele tá muito quente. Aí eu só tiro ela meio úmida mesmo e estendo. Aí fica seca naturalmente, sabe? Aí eu só uso realmente quando tá frio ou tempo chuvoso. Aí eu coloco o modo de secar. Já falei isso nos vídeos anteriores, mas é isso. Olha só. Bolo. Acorda, filho. Acorda. Gente, já lavou aqui. Quando ela termina o trabalho, ela desliga, tá bom? Se você quiser lavar de novo ou quiser colocar outras roupas, você vem aqui de novo e pressiona que ela liga, tá? Mas enfim, é isso. Olha só, minhas silouras já
Estão todas lavadas, ó. Até esse loura branca eu coloquei e ficou assim, ó, branquinho. Fica perfeito, gente. Agora só estendo e seca e fica cheiroso. E foi isso o vídeo, agora eu vou finalizar esse. Vou começar outro que eu vou ir lá nas casas brasileiras comprar minha árvore de Natal, comprar tudo de Natal. E eu tô ansiosa pra decorar a minha casinha de Natal, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Saiu um pouquinho feio, mas ficou gostoso. Saiu um bonito. Mas vocês entenderem como é que faz o cone, né? Muito fácil e fica muito gostoso, tá bom? Deixa o like, se inscreva aqui no canal. E é isso, beijão. E até o próximo vídeo.